E agora aqui na Fenatran é a vez da Volkswagen. Nós estamos numa área reservada para testes e nós vamos conhecer um pouco mais o e-delivery. Vamos trazer também dois executivos para falar para a gente do próprio e-delivery e do Rio, que é uma grande novidade da Volkswagen aqui na feira. Vamos juntos. E agora nós estamos com o Ricardo Aloche, que ele é vice-presidente de marketing, vendas e pós-venda da Volkswagen, que vai contar as novidades que eles trouxeram para a Fenatran. Tudo bem, Ricardo? Tudo bem, é um prazer estar aqui mais uma vez falando com vocês, prestigiando o nosso evento e falando com seus amigos telespectadores. Vamos começar pelo 11180 4x4, um produto fantástico para atender uma infinidade de segmentos aí, né? Novidade total da Volkswagen, o 11180 4x4 é o delivery feito para qualquer estrada, qualquer pavimento, qualquer aplicação. Desde o setor eletricitário, que necessita entrar em florestas com o caminhão para fazer instalações elétricas, como também para o pequeno sitiante, o pequeno produtor rural ou aquele que precisa um veículo para rodar fora da estrada. O Delivery 4x4 veio para ficar e vai ser um sucesso a partir do próximo ano, não tenho dúvida alguma. Nós também temos os modelos agora que estão automatizados. Vamos falar um pouquinho desse mercado. Vamos, o delivery automatizado é lançamento aqui na Fenatran. A partir de hoje nós estamos disponibilizando ele para todo o mercado. O delivery automatizado, ele compõe a família dos modelos delivery de 9 e de 11 toneladas. Esses dois modelos, a partir de hoje, estão sendo disponibilizados na versão automatizada. E futuramente nós teremos também outros modelos. A família automatizada Volkswagen também tem novidades na família Constellation. O Constellation 24-280 agora tem uma caixa automatizada de 10 velocidades e é o veículo de maior torque da categoria. Com caixa automatizada vai ser o veículo que vai proporcionar para o nosso amigo cliente a melhor rentabilidade de produto e o maior lucro para o dono do caminhão. E agora a cereja do bolo aqui da feira, que é o e-delivery. É uma realidade, né? Há pouco tempo vocês colocaram ele em teste na Ambev e hoje ele já está se tornando uma realidade dentro da linha de produção. Como que vai funcionar isso? Sim, o e-delivery, ele une o que há de melhor do consórcio modular, de parceiros com grande know-how no fornecimento de componentes para o caminhão, com a experiência Volkswagen do setor de caminhão. O e-delivery é um caminhão desenvolvido por engenheiros brasileiros, na engenharia da fábrica de Resende, utilizando tecnologia local para entregar para o público brasileiro o melhor caminhão elétrico adequado às condições brasileiras das grandes cidades. Então nós estamos muito empolgados com o e-delivery e a aceitação do e-delivery tem sido fenomenal nessa Fenatran. Todo mundo quer dirigir o e-delivery e nós estamos aqui justamente no test drive, onde o e-delivery está sendo testado hoje pelos jornalistas e logo mais à tarde pelos clientes que vierem nos visitar. São dois modelos, a princípio, que vocês vão estar disponibilizando na produção, é isso? Isso. Vamos iniciar o e-delivery usando o modelo de 11 toneladas e o de 14 toneladas, a versão 6x2 do 11 toneladas, para aquele cliente que precisa carregar um pouco mais de peso no centro urbano. Por isso, o e-delivery é um caminhão que nasce genuinamente urbano, para distribuição urbana, para atender principalmente as grandes cidades. É isso daí, o veículo elétrico, ele é o futuro e na Volkswagen ele já é o presente. Muito obrigado por falar com a gente, Aloche. Obrigado mais uma vez pela parceria. Agora nós vamos andar no e-delivery. Ele é equivalente ao 13180. Para comportar a bateria e todo o peso, para as entregas urbanas, ele é um 14300. Vamos lá que o Pablo, ele vai contar tudo direitinho como que é esse caminhão por dentro. Vamos juntos. Então agora nós vamos começar a andar no e-delivery. Do meu lado aqui está o Pablo Homem, ele é engenheiro eletricista. Conhece tudo sobre essa máquina. Para ligar, é quase igual. Pisou, ele vai acionar um pouco, você pisa no freio e termina de virar. Aí você vai ver que o ponteiro vai subir, pronto, agora ele tem a tração nenhum acionada. Nenhum barulho, nada. Perfeito. Agora, drive como se fosse um automatizado, soltou o freio como se fosse um caminhão comum. Perfeitamente, e pronto. Isso, e acelera. Isso. Ele já entrega todo o torque logo na saída? Exatamente, instantâneo, porque é uma particularidade do motor elétrico de tração. Ele é assim mesmo, é diferentemente do motor a combustão. Você solicita potência dele, ele já te entrega o torque máximo. O mais incrível é o silêncio. Além do torque que você encosta para o acelerador e o veículo já está em movimento, O silêncio aqui dentro é ensurdecedor. Exatamente. Ô, Pablo,
Fazão. Aqui no local do Contagiros, tem um instrumento que parece um Contagiro, mas o que ele é? Tudo bem, vamos lá. Você repara aí no ponteiro, por exemplo, ele tá meio que em zero, né? Quando você solicita torque do carro, ou seja, tá em drive, você tá tocando o carro para frente, ele tá gastando. Então ele vai inclinar o ponteiro para a direita, e quanto mais inclinado para a direita, mais ele tá gastando. Ele mostra o quanto ele tá gastando. E quando você regenera, quando você está no ciclo de regeneração, o ponteiro tende a inclinar para a esquerda, onde você pode ver o verde, entendeu? Se você soltar, e agora você vai ver que ele vai inclinar para a esquerda lá, ó. Está mostrando quanto ele está regenerando, quanto ele está devolvendo de energia para a bateria. Então ele mostra isso para você. O ponteirinho abaixo é o que a gente chama, eu particularmente chamo de econômetro. Ele está dizendo para você, se você mantiver esse regime de operação que você está operando aqui agora, ele mostra o quanto de autonomia você ainda tem, entendeu? É como se fosse o nosso carro de passeio que fica calculando o tempo todo quanto que é a nossa autonomia baseada no quanto de combustível a gente tem. E ele te dá em quilômetros. Exatamente, em quilômetros. Exatamente. E aqui o ponteiro menor do lado direito aqui é onde está junto com a velocidade, é o ponteiro menor, é o vamos dizer assim, o tanque de combustível, né? Que a gente chama de SOC, Stage of Charge. É o tanque de combustível. Com cheio está o nosso tanque, vamos dizer assim. E o computador de bordo, tem alguma diferença para o outro? Esse computador de bordo, ele tem umas funcionalidades já do veículo elétrico, ainda não é vamos dizer assim, o final, né? A gente ainda está evoluindo, mas sim, ele tem as particularidades do carro elétrico, como essa, por exemplo, que eu acabei de explicar dos ponteiros, né? Não tinha como a gente manter o que era feito antes do combustão. A gente precisava, ele era obrigado a ajustar para as condições e adequações do que é um carro elétrico. Inclusive a gente tem um econômetro lá que seria mais para o veículo a diesel, né? Isso, pois é. Qual é a potência desse motor? Tem 300 cavalos. 300 cavalos. Isso. A bateria dura em média quanto tempo? A gente fala de autonomia, quando a gente fala de autonomia desses carros elétricos, a gente fala de quilometragem, na verdade, né? Então esse cara aqui, a gente já atinge 200 quilômetros, tá? De autonomia. No caso da Ambev, por exemplo, que é a aplicação desse carro. Se você, só interrompendo um pouquinho, você quer fazer a partida em rampa ou não? Eu quero. Então tá bom, depois eu continuo o que eu tava falando. Tá. Aqui. Paramos você aqui. Você vai frear, vai piscar. Pronto, piscou. Agora você tem 3 segundos para acelerar de novo sem que ele dê o rolling back. Pronto. Agora vai, se você quiser acelerar para você ver a demanda de torque e tal. Então ele na operação Ambev, que é o caso desse carinha, por exemplo, eles rodam em torno de alguns quilômetros diários, em torno de 40, 45, talvez chegue até 70 quilômetros diários. Ele pode ficar até 2 dias sem carregar, se você parar para pensar. Então, é uma aplicabilidade dele, por exemplo, para o que ele for direcionado, é perfeita, né? Então, ele roda tranquilamente, ele opera tranquilamente na operação. O motorista precisa de algum treinamento específico? Sim, eu inclusive que para esse carro dei os treinamentos específicos, né? Tanto em sala de aula, mas para a parte de segurança, e fiquei com ele um tempo também, acompanhando os primeiros meses para ele poder se acostumar, até porque a gente desenvolve o projeto veículo para ele poder te entregar conforto, te entregar autonomia, alto desempenho. Então eu também tenho que instruir um pouco o motorista para que ele possa receber isso ao máximo também, que ele, para ele poder saber que não é exatamente um veículo a combustão, ele vai operar um veículo diferente, que tem tecnologia diferente, é mais moderno. Então a gente sim dá uma instrução para as pessoas que vão conduzir, entendeu? Entendi. Se você rodar num ambiente que você tem uma média de velocidade mais alta, consome mais ou menos bateria se você transitar num ambiente de velocidade mais baixa, como um trânsito mais carregado? Tá, para esse carro especificamente, o consumo dele é maior em trânsito, em pesado, pare e anda. Se você colocar ele na Imigrantes, por exemplo, que a gente está aqui, ele vai consumir menos. Por exemplo, no freio, você consegue fazer a regeneração? Você consegue regenerar a energia, ele consegue devolver para as baterias um pouco da energia que você gastou, tá? Então, o ANI para no trânsito não é benéfico para isso? É bastante benéfico, bastante benéfico. Ah, entendi. E ele tem quantos estágios esse daqui? Esse explicando? Carro, particularmente, ele tem 3. É o menor deles, o médio e o máximo. Aí você pode escolher. Como assim, menor, médio e máximo? O que faz isso de diferente? Ele é a potência da regeneração, porque às vezes, como ele a regeneração ela atua diretamente na inércia do carro, você às vezes pode se sentir um pouco desconfortável, então você diminui a potência para você sentir menos
Esse... Ah, então quanto maior, o maior aqui... Mais ele regenera. Mais ele regenera e mais forte fica o freio, é mais isso? Mais forte fica o freio, vamos dizer assim, de motor, o freio motor, né? Não é o freio motor, como a gente tá sabe, do carro a combustão, mas vamos chamar assim, é como... O comportamento é como se fosse um freio motor, mas na verdade ele tá regenerando as baterias, né? Energia de... tá trazendo de volta energia para a bateria. Aqui, por exemplo, você tá no nível médio. Entendi. Tá? Então aqui, se eu encostar o pé no freio, ele já responde rapidamente. É. Os pilotos que operam esse carro no dia a dia, por exemplo, eles basicamente não usam freio de serviço. Eles se acostumam tanto, conhecem tanto a rota diária que eles fazem, diariamente, eles já vão só no freio regenerativo, basicamente só no freio regenerativo, que é o que, o que eu falei para você da instrução. Se eles talvez não tivessem uma instrução adequada, eles continuariam guiando o carro sem saber dessa possibilidade de ganhar um pouco mais de autonomia por conta do que a gente projetou para eles. Agora aqui, a força regenerativa que ele estava explicando, vamos ver se vocês conseguem perceber. Tá no 1 e tá no máximo. Ele praticamente para o veículo sem encostar o pé no freio. Recuperando energia, alimentando a bateria. Fantástico. Qual que é a maior dificuldade de um motorista entender esse novo veículo? Olha, eu vou ser sincero para você, ele não tem dificuldade. Não tem? Não tem dificuldade. Não tem dificuldade. Então, um motorista aqui que seja mais experiente ou menos experiente não tem vai conduzir da mesma forma. É muito simples. Vai extrair a mesma possibilidade de... É rápido, eles aprendem muito rápido, muito fácil, não tem mistério algum, apesar do veículo ter diversas possibilidades de tecnologia, para dar conforto para ele, isso ele aprende muito facilmente, em poucos dias, de operação, de rodagem, não tem dificuldade alguma. Então, para você motorista que está no dia a dia no trânsito, eu vou falar, esse caminhão faz toda a diferença, não tem ruído, entrega um torque ao encostar o pé no acelerador, é gostoso de dirigir e vai se acostumando, porque isso daqui não é mais futuro não, já é realidade. Agora nós estamos com o Joelso Silveira, ele é responsável pelo Rio aqui no Brasil e ele vai explicar pra gente o que é essa digitalização agora da Volkswagen. Tudo bem, Joelso? Obrigado por falar com a gente, vamos lá, explica pro mercado o que é o Rio. Fácil. Prazer conversar com vocês. O Rio nada mais é do que uma plataforma digital que a Volkswagen está introduzindo no país. Já existe na Europa desde o ano passado e agora a gente tem a responsabilidade de implementar isso no Brasil e depois no resto da América Latina. Quais são os serviços que vocês vão oferecer para o cliente? Bom, a gente começa com... Bom, primeiro é importante dizer que os caminhões saem de fábrica com a estrutura e toda a plataforma para se conectar. Todo cliente que quiser um caminhão conectado ou que comprar um caminhão conectado vai obter desde serviços gratuitos, que é o nosso serviço chamado Essentials, que dá para o gestor da frota ou para o caminhoneiro, caso seja ele o dono da frota própria, uma gestão completa da frota que ele dirige. Até serviços mais avançados, onde a gente tem controle do comportamento do motorista, a gente tem premiações de motorista, tem controle de consumo e assim vai. Todas os mais de 200 sensores que os nossos caminhões têm são captados por nós e são servidos na plataforma para os nossos clientes. Qual o tamanho do cliente que pode ter o Rio? Bom, todos. A gente começa desde o pequenininho, aquele que não tem nada, e isso eu acho que é muito legal, porque a gente é a porta para esses caminhoneiros, para esses condutores, ao mundo digital, oferecendo nos caminhões conectados Volkswagen serviços gratuitos. Então fica muito fácil ele entrar no mundo digital. Até os grandes frotistas que já têm sistemas diversos, onde a gente complementa com dados da plataforma aos sistemas que eles já possuem. Vocês vão treinar o pequeno para que ele possa entender todo esse sistema? O ambiente é muito simples, né? Como todo serviço digital, nós temos um marketplace que ele pode fazer uso para contratar serviços, cancelar serviços, que é outra característica importante para a gente mencionar. Nós não vinculamos obrigatoriedade alguma em tempo de
contratos de serviço. Nós somos uma solução que não requer contratos de longo prazo, pelo contrário, nossos serviços são diários e podem ser contratados e cancelados diariamente. Algo inovador no mercado. E sim, o treinamento faz parte do processo de capacitação do usuário, né? Que ele é feito através do e-learning, tem vários sites de treinamento e a gente também oferece através da Volkswagen, num grupo recém-criado chamado GSSM, a possibilidade de capacitar nossos clientes. Você falou uma coisa interessante, ele pode contratar ou cancelar um serviço a qualquer momento. Dá um exemplo para que eles possam entender o que, que é isso, qual o tipo de serviço que ele pode contratar e cancelar de um dia para o outro. Sem dúvida. A gente quer dar para o cliente liberdade total. Ele escolhe quando, o que e como contratar, que tipo de serviço ele precisa. Como você sabe, o transporte hoje no nosso país, ele é bem sazonal. Tem hora que você tem serviço, tem hora que você não tem serviço. Então, para que ter uma obrigatoriedade de ficar com uma solução 12, 24, 36 meses, se você não está fazendo o transporte naquele período? Então, nossa solução para os caminhões conectados permite que ele tenha algo para ser utilizado no final de semana, num período de Natal, Réveillon, onde as distribuições podem ser maiores, né? Então, todos os serviços nossos conectados estão com esse modelo de negócio. O cliente pode contratar e cancelar o serviço a bel prazer quando ele quiser. Ou eu atender o interesse, por exemplo, de um cliente que exige um sistema de segurança que ele não tenha naquele veículo, então ele pode também fazer isso. Pode. Nossos serviços, eles têm o foco na performance do caminhão. Então, a gente quer levar para o cliente final produtividade, um uptime dos seus caminhões, para que ele tenha maior rentabilidade. Então, como o foco é esse tipo de serviço, ele, de novo, pode contratar e descontratar quando ele quiser. Claro que para a parte de segurança, normalmente feito em parceria com um dos parceiros da plataforma, ele requer instalação de sensores, de hardware adicional e normalmente o cliente compra esse tipo de serviço por um período maior, ficando a ele de novo, a responsabilidade de cancelamento do serviço quando ele quiser. Uma coisa que chamou a atenção, vocês quando estavam apresentando, vocês falaram da possibilidade dos fornecedores participarem desse sistema, alimentando esse sistema. A Cummins, por exemplo, ela tem o sensor do motor, ela tem a leitura, né, a parametrização toda do motor e também de filtros de óleo, né, de combustível. Vocês conseguem trazer isso para dentro da plataforma de vocês? Esse é um dos principais objetivos da plataforma Rio. Nós somos uma plataforma de colaboração. Então, o que nós queremos é fazer com que não só a Cummins, mas Cummins, Bosch e outros componentes do nosso caminhão dê informações através da plataforma para os nossos clientes. Então, sem dúvida, a integração de qualquer um desses participantes da construção dos nossos caminhões vai fazer parte da nossa solução de serviço. Maravilha, isso daí é um pouco do Rio que nós trouxemos para vocês. Fique que tem muito mais pela frente.